Falei que eu vinha pra BMW. Vem cá, Vini. Equipe do programa Na Moral no Tribuna Moto Show, batendo papo com os meus amigos, dando dicas automobilísticas do programa Na Moral. Tô aqui com o Davi, deixa eu mudar de lado aqui. Meu câmera, Vini. Pode ficar aqui, vem cá, vem cá, vem cá. Cara, repercutiu muito. Inclusive, vou te dizer uma notícia em primeira mão. Pra quem não conhece o Davi, vem cá, vem cá, vem cá, fica aqui. Não foge, mano. Os caras têm medo de gravar, né, cara? A abertura nova do programa Na Moral tem você. É? É, o cara tá famoso, Davi da BMW. Quando vai ser isso? Olha, nós estamos dando uns pequenos ajustes em trilha e tal, mas acredito que virada de ano já tem abertura nova. Choque pra mudar minha cara, deixar mais bonito. Não, você não precisa, você é bonito. Davi, eu estava falando com o Guga lá atrás e ele disse que algumas promoções aqui do Tribuna Moto Show vão permanecer pós-feira. E é isso que a gente veio falar aqui, dar dica pra quem não trocou de carro. Série 3 até o final do mês, taxa zero, 60% de entrada, 24% sem juros. Ó. Estamos dando documentação, tá? E tem super avaliação no seminovo. Procura a gente faz a avaliação na hora. Tem uma avaliação diferenciada em cima destes modelos, tá? Porque ainda são 15, as últimas unidades, a BMW fez uma condição bem legal. Passa lá na loja que você vai conferir. Mas até o dia 30, a promoção continua, a gente tem bastante carro em estoque, a gente está lá para vender mesmo. Aliás, nós fizemos um test drive, eu quero que você fale, vou falar com você também, vem cá, não foge. Nós fizemos um test drive e as pessoas me chamaram em box, né, para falar daquele teste, as pessoas irem fazer. E daquele serviço, que eu esqueci o nome, concierge, é isso? Serviço concierge. Que eu falei com a BMW em Portugal, foi isso? Isso. Coincidentemente, atendeu Portugal, né? Dependendo do horário, atende Brasil ou Portugal. Mas é em português, a pessoa entende normalmente, é 24 horas por dia e totalmente gratuito. É muito legal o serviço. Muito legal. Eu quero saber como é que está. O mercado parece que já está reagindo à crise, né? Sim, realmente. O mês passado, devido a essas condições da BMW, taxa zero, documentação e o bônus da avaliação, foi um mês excelente, graças a Deus. Então é o seguinte, meu irmão, BMW, canal 3, esquina com... Almeida de Moraes, Washington Luiz 39. Washington Luiz, canal 3. Sairá bons negócios, você vai sair de BMW. É que eu santista, eu falo tu, eu falo mó legal e falo canal 3, é brincadeira, né? Tudo bom, Mônica? Tudo bem, e você? Bom tê-la aqui no programa Na Moral. Eu queria saber dicas, que carrinho que é legal comprar nesse momento, taxa de financiamento. A gente está com ótimas campanhas aí, a gente tem o C3, tem o C4 Lounge, taxa zero, viagem para Nova York. Opa, isto muito me interessa. Tanto comprou o carro, não é sorteio, comprou, ganhou a viagem para Nova York, que você pode escolher aí até 3 roteiros, Santiago do Chile, Argentina. Essa campanha vai até dezembro e a gente está pegando firme aqui no Tribuna Motor Show. Olha, até dezembro. Aliás, acho que essa crise, as agências de publicidade, ou seja, as empresas, elas têm que criar para continuar a vender, senão não sobrevive. Exatamente. E isso é saudável, né? O cara pode comprar um carro e ir para Nova York. Vai para Nova York, tem taxa zero para 50% de entrada, 40% de entrada, 099, 049. Então, em campanha, a gente está trabalhando aqui forte para vender carro. E tem carro pronto entrega. Ficou interessado? Pode procurar você lá na... né? Procura a Mônica. Olha, metade da é minha, metade da comissão. Fala, Gustavo. Vou ter todos os carros lá pronta entrega, pode nos procurar lá, o atendimento com qualquer vendedor vai ser ótimo. Mas... tá garantido. O meu também, né? Que eu tô fazendo jabá dela aqui. Procura a Mônica lá na Citroën, na Rua Constituição. 518, canal 3. Não tenho o que errar.